Oi pessoal, vocês estão bem? Muito obrigado por sermos 415 inscritos. Mas estou querendo mudar meu canal. Quero fazer o conteúdo de bike vlog. Vou fazer vários vídeos de bike. E se vocês quiserem assistir o vídeo, se inscrevam-se no canal, para não perder nenhum vídeo. E é só isso mesmo. Até o próximo vídeo. E falou!